Bom, pessoal, esse aqui é o vídeo de primeiras impressões do meu novo teclado mecânico DAIS Eclipse. Aqui é a caixinha dele. Vou mostrar a parte traseira. Aqui tem algumas informações a respeito do teclado. Ele possui switch Gateron, a cor azul. O efeito de iluminação dele é o Rainbow, ele não é RGB, e o interessante é que ele possui 2 anos de garantia direto com o fabricante. O código dele é o 625313. O teclado chegou para mim ontem, então já pude testar um pouquinho o teclado, joguei a noite toda. O teclado está funcionando perfeitamente, não apresentou qualquer tipo de problema. Teclado muito agradável para jogar principalmente jogos de FPS, devido ao fato dele ter o formato TKL, né? Você movimenta o mouse, você tem mais espaço para movimentar o mouse, não bate no numérico aqui, né? Como acontecia, por exemplo, no outro teclado, no Motospeed CK95, já é um teclado muito grande, então prejudica um pouco, você perde muito espaço para movimentar, na movimentação do mouse, né? No seu mousepad, na sua mesa, né? Então isso não acontece com esse teclado. Como eu falei anteriormente, ele possui o switch Blue Gateron, né? E possui o Double Shot Injection também, que é algo interessante para aumentar a durabilidade, né, das keycaps. Então, teclado bem interessante. Paguei R$ 101,95 na loja Combat Info. Promoção que eles fizeram, frete grátis, muito bacana. Eu estou gostando bastante do teclado. Agora eu vou mostrar alguns efeitos de iluminação do teclado. Apertando a tecla, pressionando FN e Del, ele deixa aceso só o W, A, S e o D. Normalmente são as teclas utilizadas para movimentação em jogos, né, principalmente de FPS, MOBA também. Aí você apertando mais uma vez o FN e o Del, ele deixa aceso essas teclas. Apertando mais uma vez, ele vai deixar aceso o W, A, S, D e agora o R também. Aí agora apertando o FN e o Scroll Lock, ele volta para o efeito padrão de fábrica, Rainbow. Apertando mais uma vez o FN e o Scroll Lock. Esse efeito só ilumina a tecla que você está pressionando. Então são vários efeitos. Bem bacana, eu gostei do teclado, achei bem interessante, principalmente pelo valor, né? E o LED dele é até forte, porque eu tô com a janela aberta aqui, tá batendo o sol direto aqui no quarto, né? Tá bem claro e mesmo assim dá pra ver com facilidade. Então esses são os efeitos de iluminação do teclado, pessoal. Eu achei bem interessante, né? Pode-se cobrar também que seja RGB pelo valor, né? Ainda mais por possuir switch Gateron. É um switch mais confiável, né? Então você normalmente não vai ter problema de duplo clique ou falha na digitação. Então, nesse valor, tudo bem que eu peguei num preço muito absurdo, assim, uma promoção maluca de R$ 101,95, mas ele normalmente é comercializado na faixa dos 230 a R$ 280, o que ainda assim é um preço bem aceitável, né? Pelo fato desse teclado possuir switch Gateron. Então, deixa eu digitar um pouquinho, mostrar para vocês o som
teclado. Eu achei bem interessante, assim, eu tava meio com receio de comprar um teclado com switch azul, né, porque é muito barulhento, mas até que não é tão desagradável não, principalmente porque quando você está jogando você está com fone de ouvido, então praticamente não dá nem para escutar. Vou digitar alguma coisinha aqui. É basicamente isso, pessoal. Tecladinho até então eu estou curtindo bastante. Teclado muito agradável para digitar, né? Para jogar também eu gostei bastante. Ele é full anti-ghost, então você não vai ter problema pressionando várias teclas ao mesmo tempo. Então é isso. Fica a dica, pessoal. Tecladinho bem honesto, pelo valor cobrado, switch de qualidade. Se estiver procurando um teclado custo-benefício, vale a pena pensar um pouquinho no DAIS Eclipse. É isso aí, pessoal. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários que eu respondo assim que possível. E um abraço para vocês.